Oi viajados, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a minha caminhada na floresta com os guardas florestais de Nova York, indo do Inwood Park até o Fort Tryon Park. Quando eu comecei a fazer essa caminhada, era dia do nativo americano, e em homenagem, o guarda florestal começou a tocar essa flauta que ele aprendeu a tocar em contato com as pessoas nativas americanas. West of New York. And every June for the past 20 years in this park, we have a powwow celebration with different dancers from different tribes that come to dance and share their culture at the powwow. And so we're not going to see it get what's bigger. That? We're not going to see it get bigger. Oh, the goldfish? No, the pothole, like this. Oh, this pothole, yeah, during the last ice age also, there was consequences. Só para contextualizar, ele tinha contado que aquele lugar ali é um buraco que foi formado pela erosão. E aí desde o tempo, não sei o que, glacial que ele falou. E aí ele disse que esse buraco às vezes junta a água da chuva. E do nada quando ele vê tem peixinhos dourados dentro que alguém tá botando. So we make a platform. We get eaglets from a nest that had four, that hatched. But what happens is when they hatch, usually a third or fourth one doesn't make it to adulthood. So what we do is we took not me, but the biologist took the third. Foram mais de 3 horas caminhando, mas claro que eu não filmei tudo, que eu também tinha que curtir, né? Do nada todo mundo começou a abraçar a árvore, e aí depois me fizeram abraçar a árvore também. Ou seja, já é a segunda vez que eu sou obrigada a abraçar uma árvore. Eu fui saindo, o guarda ficou, eu gravo pra você, eu gravo, vai lá de novo. Aí eu fui, né? Thank you. You're welcome. Aí ele mostrou essa árvore que tem uma fruta ácida. Olha só aquela planta, a fruta. Todo mundo fazendo uma fila e achando barato cheirar um pedaço de cebolinha que ele achou no mato. E eu jurando que era uma planta exótica. Smell like nothing. It smells like grass. Well, you gotta like Rub it. No. Yeah, it smells like oniony grass. Onion grass. Yeah. Anybody else interested in Edible? grass? Eu acho que isso é cebolinha. What is It the is name? edible. Onion grass. Ah, yeah, I think I know what it is. It's New Jersey on the other side, right? He said there is Palisade Cliffs. Palisades Cliffs, yeah. So that's New Jersey, right? That's New Jersey, yeah. That's weird because my mind gets New Jersey like from the tunnel, you know? So in my mind, like I know that's New Jersey, but my brain keeps thinking to go to New Jersey, I need to go to by the tunnel. But Washington Tunnel, I think. We're so far up north that the bridge, like there's another George Washington Bridge is right over there. Yeah. It's over there. Aleatório, vou mostrar uma fruta doida. A pessoa chama isso de monkey brain. Parece um cérebro de macaco. Uma das árvores mais velhas do parque é essa aqui. This tree is considerably older than that. We think it's definitely one of the oldest trees in the park, probably one of the older trees in the city. But hemlocks, not all a happy story. They're actually very threatened by an invasive species right now that's called hemlock woolly adelgid. It was introduced maybe 80 years ago or so on the western United States, where there's a lot of hemlocks, and then has slowly moved to this region as well. Just pretty recently was actually found in the Adirondack Mountains, so it's threatening some of those ecosystems that are so important for the wild.
E aí depois de caminhar por cerca de 3 horas, a gente chegou a outro parque. E aí tinha essa vista muito bonita e nós começamos a subir várias escadas. Esse local aí fica no topo de todas as escadas. E ele fica perto do Met Museum de Cloisters, que é outro lugar lá pra cima de Nova York. Tava um ventinho bem gostoso e eu super recomendo esse lugar. É lindo e chamou super hike. Um beijo e até a próxima. Bye, bye!